Sei que não dá pra acreditar, nós estamos perto do posto Shopping Suspense Serra Azul aqui em Campinas. Olha onde nós vamos parar, dá uma olhada. Lambreta lá embaixo, a galera passando. Vai pro YouTube, Essa vai pro YouTube. Filho da puta! O cara passou. Pulou, o cara foi no acostamento. O cara passou, caralho. Agora é a festa, agora é a festa! Com direito a corte e tudo, né, Rio?